seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu estou literalmente num bosque. Estou no condomínio O Bosque Gramado. Quero te mostrar essa mansão incrível. São 600 metros quadrados, 3 gigantescas suítes. Gente, casa com arquitetura contemporânea em meio à natureza, do lado de uma alameda, uma área verde. Eu vou te mostrar. 1.100 metros de terreno, são 22 metros de testada por 50 de comprimento. Uma mansão espetacular que está com excelente preço e condições atrativas para você que quer morar em meio à natureza, com todo o conforto de um condomínio, com toda a segurança, piscina térmica, academia, salão de festa, tudo o que você precisa. E o melhor, juntinho do centro de Gramado. Gente, nós estamos a 10 minutos da Rua Coberta, 5 minutos do Super Rissul, onde você pode fazer a compra do mês, né? E deixa eu te mostrar, gente, aqui, então, é a entrada da casa social. O seu terreno, tá? Ele tem 22 metros de frente e ele é do lado de uma trilha ou de uma alameda. Olha só, então aqui tem uma trilha. Você está, vamos botar ali tem um terreno à esquerda. Você está no mínimo a 15 metros do próximo vizinho desse lado aqui. A casa tem posição solar norte e eu quero te mostrar detalhe por detalhe. Olha as ruas desse condomínio, gente. Olha o que é isso aqui. É verdadeiramente um bosque aqui, meu caro. Você está morando em meio à natureza. Gente, cada detalhe que tem esse condomínio é sensacional. Eu tive o prazer de conhecer toda a infraestrutura dele. Linda demais. E agora eu quero te mostrar um pouco do pátio aqui, antes de nós entrar na casa. Vem cá comigo. Aqui, então, é a descida dos automóveis, tá? Então o seu carro desce aqui e lá no fundo da casa tem uma garagem fechada que eu peço desculpa, não consegui abrir. Infelizmente não conseguimos abrir, mas nós vamos providenciar a hora que você quiser vir ver a casa, tá? A casa tá à venda no valor de 6.300.000 reais, tá? Praticamente 10 mil metros quadrados. A casa é muito grande, gente. É grande demais a casa. Aqui tudo, então, pedra brita, né? Pode se colocar, se quiser também, aqueles PVS. Fica bem melhor. Aqui, então, é a garagem do seu automóvel, né? Aqui do lado. E olha o tamanho da casa, gente. É enorme essa casa aqui. E eu vou te mostrar detalhe por detalhe. Então a gente já viu o pátio aqui. E agora eu quero mostrar pra você a parte de dentro. Tem um vizinho aqui que tem um cachorro dando as boas-vindas pra nós aqui. Acontece, né? Então vem cá que eu vou te mostrar por dentro da sua casa. Comenta pra mim se você já sonhou, tem interesse em morar em um condomínio de sítios. Praticamente é isso. Aqui é um condomínio de sítios. Os terrenos aqui são grandes. Esse aqui é fora do padrão, tá, gente? 22 por 50 é maior do que o normal. E eu quero te mostrar essa residência incrível, então. Então vem cá, vamos lá. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e vamos conhecer essa casa que tá com uma fachada bem peculiar, né, gente? Bem diferente, né? Parece um estilo meio barroco. Aliás, se você é arquiteto, deixa eu te pedir, fala pra mim que estilo de arquitetura é essa casa aqui. Ajuda o corretor. Ó, aqui, olha só a grama, gente, ó. Graminha esmeralda. Bastante vegetação, árvores. Ó, eu tô na entrada social. Muito verde. Gente, tem muita obra saindo, muita casa. Esse condomínio aqui está sendo bem procurado. Então, deixa eu dizer para você, seja muito bem-vindo à sua casa em Gramado, na Serra Gaúcha, no condomínio O Bosque. Olha o tamanho desse living, meu caro. Pé direito alto, vidro duplo para tudo que é lado, lareira a lenha, revestida com pedra caxambu, acho que é essa aqui, né?
Um basalto. Olha o tamanho dessa lareira. Gigante, gente. Deixa eu ir aqui no canto aqui fazer uma panorâmica para você. Olha só, pé direito alto. Atrás de mim aqui já tem esse terraço. Dá uma olhada aqui. Aqui é ferro fundido, gente, ó. Isso aqui é ferro. Tem esse terraço aqui. Tem umas colunas aqui também, gente. Você pode estar colocando vidro, ó, para não chover diretamente aqui das aberturas. E aqui o piso, gente, é um porcelanato, tá? É um porcelanato que parece madeira, mas é um porcelanato, tá? Aqui tem a escada toda revestida de São Gabriel preto escovado. Nós já vamos subir. Deixa eu só mostrar para você. Olha o tamanho desse living. Lindo, né? Antes de acessar aqui, eu vou voltar aqui perto da porta. E eu quero te mostrar que aqui tem, vamos chamar assim, escritório, vamos dizer assim, né? Aqui o lavabo da casa, bem perto da entrada. Aqui então tem esse detalhe aqui, gente, ó. Olha o tamanho disso aqui. Pode ser um dormitório, pode ser um escritório, uma sala de cinema, pode ser, né, o seu home office, como você achar melhor. A casa é toda rebaixada em gesso, tem espera para calefação aqui. Aqui as aberturas são todas em PVC preto e vidro duplo. Ó, todas em vidro duplo. Então nós temos essa área no térreo. Se você precisar de um dormitório, é bem grande, tá? Espera para split ar-condicionado. A casa ela tá passando por uma repaginação de pintura. Até o pintor era para estar aqui, a gente está filmando, até porque ele deixou a gente fazer esse material aqui. Ela vai ser entregue para você toda repaginadinha, toda pintadinha, maravilhosa aqui, tá? Aqui então, vamos chamar então de sala de jantar aqui, uma mesa de jantar linda, maravilhosa aqui. Nesse cantinho você pode até fazer uma adega aqui, gente, ó, já combinando com essas pedras, só fecha com vidro aqui. Climatiza tudo, guarda seus vinhos aqui. Sala de jantar aqui, aqui é a cozinha com espaço gourmet integrado. Já vou te mostrar, deixa eu só te mostrar que essa casa tem muita varanda, gente, ó. Mais uma varanda aqui, grande. Aliás, as 3 suítes têm mais de 50 metros cada uma e todas as suítes têm varanda. Você vai ficar surpreso. E essa varanda tem até uma espera para o gás. Olha isso aqui, gente. Isso aí é uma espera pro gás, até para você fazer, colocar aqui uma lareira a gás, se quiser, nessa sacada aqui, nessa varanda lateral. Lembrando que ali uma trilha e você não tem vizinho, seu vizinho tá mais de 20 metros lá, desse lado aqui, né? Do outro lado nós já temos o vizinho um pouco mais perto. Então aqui é o espaço gourmet. Olha o tamanho dessa churrasqueira, forno de pizza, tudo prontinho para você. Espera para uma ilha a gás, aqui espera para as pias, cubas, né? Pé direito aqui é alto em madeira. Aqui tudo revestido com pedra também, gente. Olha que lindo, ó. Aqui tem então o seu forno a lenha para você fazer aquela pizza maravilhosa com sua família. Aqui mais vidros, também tudo duplo. E aqui a sua cozinha, gente, ó. Aqui ali só o espaço gourmet. Aqui a cozinha de apoio. Olha só que sensacional, né? Aqui em Gramado as casas praticamente todas têm 3 andares, né? Tem o subsolo, o andar social e os dormitórios. Mais ou menos essa é a maioria das configurações. Por que eu estou dizendo isso? Porque aqui à direita, ó, aqui à direita, nós vamos acessar lá embaixo, onde dá na garagem. No final do vídeo eu vou te mostrar lá, tá bom? Uma casa grande, vamos ver depois. Rebaixamento em gesso na cozinha. Aqui nós temos espera para pia lá, espera para o gás aqui, mais espera para o água quente aqui também. Então você tem muito espaço, uma cozinha gigantesca aqui nessa área. É a cozinha de apoio do seu espaço gourmet. Gente, só aqui embaixo tem mais, só de área social aqui, tem mais de 150 metros. Lembrando que a casa tem 600 metros de área construída, mais de 600, é 603 de área construída. Aqui tem um detalhe bacana, embaixo da escada,
Tem uma espera no granito. Comenta pra mim o que pode ser isso aqui. Pode ser uma lareira, será? Pode ser para colocar algumas plantas no jardim de inverno. Comenta pra mim o que pode ser, o que você colocaria nesse local aqui, gente, ó. Imagina essa casa, deixa eu fazer uma imaginação com você aqui. Imagina essa casa mobiliada e decorada com um lustre sensacional, um sofazão de couro preto para combinar com as aberturas. Vai ficar linda demais. Essa casa decorada aqui, gente, pelo tamanho dela, ela vai a 10 milhões aqui a pedida dela, tá? Pode ter certeza. Aqui nós temos espera para você colocar nesse nicho aqui uma fita LED, vai ficar bonita pra caramba aqui. E agora sim, vamos subir, eu quero te mostrar as 3 maiores suítes de 2025 que você vai ver aqui no canal, por enquanto. Vem comigo aqui. Já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no canal, ajude a gente a chegar aos 100 mil inscritos, tá bom? Olha só, aqui em cima já tem essa área que pode ser um estar íntimo, pode ser, vamos botar assim, fazer um frigobar aqui, botar as bebidas, pode se fazer muitas coisas aqui. Deixa eu te mostrar a vista aqui do Sul Living, aqui de cima. Olha que grande, gente. É uma mansão, é uma casa gigantesca. Olha que lindo aqui, gente, ó. Vidro, as árvores ali, vidro, lareira. Linda, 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 olha só. E agora sim, eu quero te mostrar. Essa aqui é a suíte principal. Espera um pouco, já vamos acessar. Aqui, vamos acessar a suíte do meio. Lembrando que são 3 suítes, mais um dormitório embaixo. Aqui o banheiro dela, muito grande. Também espaçoso, já está com o chuveiro a gás instalado. E olha que legal. Isso aqui eu acho legal na arquitetura, tá, gente? É um detalhe bem simples, mas que faz muita diferença. Note que o chuveiro está aqui. Se o registro estivesse aqui, eu ia abrir, a água fria ia vir em mim. Mas como está do lado, olha aqui, eu posso vir aqui, abrir e esperar a água ficar quentinha e depois entrar. Por que os arquitetos não pensam nisso em todas as casas? Todas as casas. Principalmente em lugar que faz frio, que nem aqui na serra. Então esse aqui é o primeiro dormitório. Seja bem-vindo ao primeiro dormitório. Olha só, todos os dormitórios com sacada. Esse aqui, ele divide essa sacada com a suíte principal da frente. Eu já vou te mostrar. Aberturas PVC, vidros todos duplos, né? Aqui na serra o pessoal usa muito vidro duplo por causa da parte térmica. Então o frio não entra tanto dentro da casa por causa do vidro duplo, tá? Esse aqui é o primeiro dormitório, primeira suíte, todas com espera para split. Aqui em cima o piso já é esse laminado aqui, tá, gente, ó? E agora vamos acessar a suíte que é virada para os fundos da casa. Então seja muito bem-vindo. Essa aqui tem um detalhe muito bacana que eu vou te mostrar. Olha só, bem iluminada. Hoje está um pouco nublado, mesmo assim está bem iluminada. Grandes aberturas. Essa aqui tem terraço. Como todas que eu falei que tem terraço. Dá uma olhada na vista aqui. Vê se não parece um bosque. Você está realmente inserido em um bosque, gente. O seu terreno, apesar de ter essas pedras ali, ó, o seu terreno ele avança mais uns 10 metros para lá, tá? Dá em torno de 50 metros de fundo por 22 de largura. Vou mostrar o vizinho dando boas-vindas para você. Esse é o cachorrinho do vizinho, um pastor alemão, capa preta, igual a minha Kira, eu tenho um também, né? Aliás, o meu tem mais de 10 anos já que mora com a gente, agora tá morando aqui em Gramado. Então, gente, essa suíte tem esse closet aqui maravilhoso, e aqui tem uma claraboia, ó, iluminação natural, e aqui é o banheiro da segunda suíte, ó. Muito espaçoso também. Agora eu quero te mostrar a suíte principal. Você já se inscreveu no canal? Já deu aquele like maravilhoso?
Deixou um joinha? Comenta para mim agora qual a cidade que você tá vendo e o horário que você gosta de assistir os vídeos. Isso é muito importante, gente, tá? Não adianta eu postar um vídeo às 2 da manhã que ninguém vai assistir. Então tem que postar em horários que vocês gostam de ver. Então isso é muito importante para mim. Se puder me ajudar, comenta aqui embaixo. Então aqui é a sala de banho da suíte principal. Você pode ver que tem espera para 2 cubas, a cuba do casal. Aqui então é a espera para colocar a banheira de hidromassagem. Então tem até espaço aqui. Ou colocar um box, né? E a banheira aqui dentro. E aqui você tem acesso a uma clarabóia, ó. Olha só. Também bem iluminado. Tem um nicho mais baixo, com certeza a banheira vai aqui. Um nicho mais baixinho ali também. Ou uma banheira de imersão ou uma de hidromassagem. E aqui o box, gente, ó. Box com 2 chuveiros. Olha que bacana. Ó, um de cada lado. Muito bem pensado isso aqui, hein? Um ralo linear também. E aqui um nicho também para você estar colocando, né, shampoo, condicionador e tal. Então essa aqui é a sua sala de banho e agora eu quero te mostrar o tamanho do dormitório. Meu cara, olha isso aqui. Olha o tamanho desse dormitório. Gente, isso aqui tem mais, com certeza tem mais de 70 metros essa suíte aqui, contando o terraço que eu vou te mostrar ali. Aqui tem uma clarabóia também, a gente, iluminação natural também. Olha que bacana, né? Acordar de manhã com a luz do sol. Dá para colocar sua cama aqui, ó. De manhã cedo o sol já bate direto no rosto. Quem gosta desse tipo de acordamento? Acordar assim, né, gente? Olha só, então aqui tem uma abertura bem grande, feita especial para aqui, que dá a visão aqui para frente da casa. Olha só. Tá o meu colega lá. Dá um tchau pra galera aí, Antônio. Aqui, então, gente, você tem ideia do jardim. Seu terreno faz parte de tudo isso aqui, gente, ó. Olha o tamanho, deixa eu ver aqui no canto. Olha o tamanho desse dormitório aqui. Gigante, né? Extraordinário. E aqui nós já estamos acessando o terraço dessa suíte maravilhosa. Olha o tamanho desse terraço aqui, virado então para a posição leste e para a trilha aqui, ó. Você pode estar tomando banho de sol aqui que ninguém vai ver, tranquilo. Essas árvores vão crescer um pouquinho mais. Essa trilha aqui vai crescer também isso aqui. Você pode ficar tranquilamente aqui. E lembra que eu falei que esse terraço também é dividido com essa suíte aqui? Olha só, então tem essa suíte aqui também, que é a primeira que a gente entrou. Gente, eu vou ficando por aqui. Quero te agradecer por ter visto o vídeo até o final, tá bom? Muito obrigado mesmo. Vou finalizar aqui. E quero mais uma vez encarecidamente pedir para você, se inscreva no canal, deixe aquele like, tá bom? E que Deus te abençoe, te prospere, te dê muita saúde, sabedoria para ganhar dinheiro. E eu te espero no próximo vídeo, tá bom, gente? Um abraço, até mais, tchau!